Meus amigos, minhas amigas, infelizmente, bala, tiro. Um homem foi morto a tiros. Ele mudava de endereço, isso é no Funcionários 4, próximo ao conjunto Presidente Médici. Vamos ver aqui a matéria agora na tela. Olha, meus amigos, olha, pessoal, esse caso é um fato trágico, lamentável. Dá para ver uma espécie de uma picape com a mudança e não se sabe se por algum motivo de um erro de alvo. É estranho, né? Você chega para morar em um ambiente, ali é considerado Funcionários 4, João Paulo II, e do lado fica o conjunto Hernani Sátiro, aqui naquela região que dá acesso, inclusive, na Gauchinha. Olha só, dá para ver as imagens. O que teria acontecido? Uma tentativa de assalto que se terminou no latrocínio? O que foi que houve? Área isolada, polícia militar no local. É, não dá para entender bem. Olha, ele estava dentro do carro, tentou fugir na hora dos disparos. Ele reconheceu alguém. É, a situação está muito em aberto, né? Nossas equipes estão apurando o fato. Nós estamos buscando também informações de fontes. E nós vamos informar a vocês. É estranho, né, o fato, né? Ele já residiu no local, era a primeira vez que ele estava. Então, lamentável, né? Olha só, é uma cena triste de quem está chegando para morar num ambiente e é recebido a bala. Minha amiga...